Queridos, de acordo com o calendário regular da nossa igreja, nesse sábado eu estaria pregando, estaria terminando uma parte de 3 das mensagens sobre as 7 trombetas. Mas eu tive a grata surpresa de entrar em contato nesta semana com um amigo de faculdade lá no Brasil. Eu quero convidar que venha aqui à frente, por gentileza, o pastor David Batista. Por favor, pastor, venha aqui. O pastor David, ele também está acompanhado de um outro casal, vou apresentá-los, o Kyle e a Rebecca. I'd like to invite you guys to come up here, please. Come here. I'd like to introduce you for our church. O pastor David, ele estudou no NASP durante um período do seu curso, mas em algum momento ele trancou a matrícula e foi para a Inglaterra. Na Inglaterra, ele terminou no Newbold College a sua graduação em teologia, fez o seu mestrado e passou a servir a Igreja Adventista do Sétimo Dia como pastor ali. Inclusive, ele foi pastor da Fernanda. Bom sábado, Frederico. Bom te ver. Giovana, bom sábado. Deus abençoe vocês. E ele serviu, se tornou pastor ordenado, por 14 anos, a Associação Inglesa do Sul dos Adventistas do Sétimo Dia no Reino Unido. E nesse período, ele tomou a ousada e arrojada decisão de tirar a sua licença para pilotar avião. E ele conseguiu a licença, e depois de licenciado, ele passou a servir o Adventist World Aviation. Nos seus últimos 3 anos, ele, a sua esposa, a Grazi, o seu casal de filhos, o Felipe está aqui nesta manhã, a sua filhinha e esposa ainda estão na Inglaterra, estão em processo de mudança. Eles passaram por 3 anos na Guiana, servindo o pastor David como piloto de avião. Ele vai falar um pouco mais desse ministério da Igreja Adventista. E há recentemente 20 dias, eles então foram recebidos aqui no headquarter desse ministério, que fica em North Carolina, e eles agora estão servindo ali como pastor, como piloto, como mecânico, trabalhando nesse ministério que ele irá apresentar. Ele está aqui junto nesta manhã com a Rebecca Stevenson. A Rebecca, ela também trabalha nesse ministério, ela cuida da parte de publicações, desenvolvimento, e ela é secretária executiva do AWA. O seu esposo, o Kyle, ele é o chefe de manutenção de todas as aeronaves que trabalham no projeto. E nesta manhã, no pastor David, que hoje é o gerente de projetos para a América Central do Sul, diretor global desse ministério, estará pregando nesta manhã. Pastor David, satisfação reencontrá-lo, que Deus te abençoe. Kyle, thank a lot for coming. Rebecca, the same. E antes de nós termos então a mensagem do pastor David, a Rebecca estará cantando para nós nesta manhã.
Thank you so much, Rebecca. Prazer vê-los, prazer conhecê-los, revê-los. Um prazer estar aqui, pastor, com o teu rebanho. Muito obrigado pelo carinho, pela abertura ao nosso ministério, o Ministério Adventista de Aviação, sobre o qual estarei falando um pouquinho mais. Certamente tem desafios, mas tem muito a compartilhar com vocês. As experiências que nós vivemos, que nós enfrentamos. Thank you, Rebecca. Thank you, Kai, for coming. Muito obrigado pela oportunidade de a Rebecca compartilhar um pouco dos dons musicais que ela recebeu, bem como o Kyle. Já servem o Ministério Adventista de Aviação há mais tempo que eu. Tem um papel extremamente importante. Vocês podem conhecer a eles um pouquinho melhor depois. Eu quero usar o meu tempo da melhor forma possível. Eu tenho ao menos três áreas que eu quero cobrir nessa manhã. Eu quero falar sobre o Ministério Adventista de Aviação de forma geral, como instituição. Quero também falar sobre o projeto em que eu estive envolvido nos últimos 14 meses, especificamente em Mabaruma, na Guiana, bem na fronteira com a Venezuela. Tem algumas fotos para mostrar para vocês, tem um mapa. O meu PowerPoint está lá já. Isso. Novamente, pastor, muito obrigado. O pastor, ao falar comigo, ele diz assim: olha, é uma igreja extremamente missionária, é uma igreja que tem o coração na missão. Então, qualquer motivação missional é muito bem-vinda. E eles abraçam de forma intensa. E muito obrigado, pastor, novamente. Tá certo? Bom, aí está, Adventist World Aviation. Muitos devem estar se dizendo: mas eu nem sequer sabia que a igreja servia a áreas remotas do mundo por meio da aviação. Te digo algo, nem eu, até alguns anos atrás. Servindo a igreja, como pastor de vocês, sempre tive uma paixão. Tem um piloto aqui entre vocês, não é? Está aqui? Não está. Ok. Sempre quis voar, sempre tive uma paixão muito grande por voar. E então, quando conseguir fazer minhas licenças, surgiu então a oportunidade de fazer as duas coisas ao mesmo tempo, o que é uma grande bênção. Eu estou aqui para compartilhar, então, em primeiro lugar, um pouquinho sobre quem é o Ministério Adventista de Aviação. Em segundo lugar, um pouquinho sobre o projeto da Guiana. Em terceiro lugar, eu gostaria de deixar uma motivação missional vindo da palavra de Deus. Tá bom? Estive lá embaixo por uns 30 minutos, creio eu, com talvez uns 20 dos seus pequenos. E foi maravilhoso. Eles têm perguntas maravilhosas sobre o projeto. E eles têm mais informação do que vocês terão, tá? Me desculpem, porque eles viram mais fotos do que vocês verão, mas as perguntas deles foram maravilhosas, extremamente interessantes. Mas vamos lá, eu tenho algo para compartilhar sobre o que o Ministério da Aviação, o Ministério Adventista de Aviação é, o que faz. É uma organização de ajuda humanitária, um ministério de suporte da Conferência Geral dos Adventistas do Sétimo Dia, fundada em 95, justamente pelo pastor Falkenberg, que foi um dos presidentes da Conferência Geral e também era piloto. E a intenção inicial, principal do projeto, sempre foi servir a áreas remotas do globo que precisam desesperadamente de apoio aéreo. Logo em seguida, nós temos a missão que nós temos como Ministério de Aviação, que é suportar, que é ajudar, auxiliar aos missionários, aqueles que servem no campo e ajudá-los de forma e que ajudam as áreas mais remotas do mundo de forma física, mental, espiritual, aqueles que definitivamente são quase inalcançáveis ou talvez esquecidos e vivem em áreas extremamente remotas do mundo. Nós estamos, a sede global do Ministério Adventista de Aviação está apenas 4 horas daqui, está na Carolina do Norte, em Wilson. Essa é a sede da instituição. Até fizemos uma chamada curta de vídeo, o pastor e eu, durante a semana. Mostrei alguns dos aviões que nós temos ali. Estão todos sob cuidado do Caio. Ele é o nosso mecânico-chefe e ele está ali fazendo manutenção nos aviões que estavam servindo no campo missionário e que eventualmente voltam para cá para fazer manutenção, trocar motor, e enfim. Então, essa é a nossa sede. Pastor, inclusive, nós temos que agendar para que você leve um grupo de jovens ou aqueles que queiram conhecer a sede do ministério, não é? Seria muito interessante. De repente, até fazer um programa
lá na igreja local, a igreja de Wilson. Tá, eu tenho um vídeo para mostrar para vocês. Espero que funcione corretamente ali dentro dos slides. Penso que sim. Muito obrigado. Que dá uma ideia geral do ministério. Basicamente é isso, algo bem curto, mas você pode conhecer mais indo a flyawa.org. Esse é o nosso website para você conhecer um pouquinho melhor, ver os detalhes dos projetos onde nós nos encontramos nas Filipinas, no Alasca, no Canadá, na Guiana, na Nicarágua, no Brasil iniciando, eu vou falar um pouquinho mais sobre o Brasil, também na Zâmbia, acho que é isso. Tem mais projetos lá no website. Esse é o hangar visto de fora, tá bom? De onde nós nos encontramos. E aí eu estive pelos últimos 14 meses, bem na fronteira com a Venezuela, apenas 5 milhas da Venezuela, Mabruma, na Guiana. Tem ali duas Guianas, a Guiana francesa do lado direito, a Guiana de colonização britânica, que é onde eu servi por algum tempo e ainda sirvo, coordeno o projeto aí. E no meio tem Suriname. Então, nós estamos na região extremamente mais remota das Guianas. Você está falando sobre 2 dias no barco, ou de repente 1 hora e meia num dos nossos aviões que nós temos aí. Eu tenho, creio que, uma foto interessante. Essa é a foto que mostra o nosso hangar, mostra os dois aviões, bem como a caminhonete que nós temos aí para servir a comunidade. E tem muitas, muitas, muitíssimas histórias como estas, como, por exemplo, um meio não tão conveniente de chegar à igreja, não é? Então, as histórias como estas são diversas, são muitas as histórias. E ali, ao conversar com seus pequenos lá embaixo, muitíssimas foram as perguntas. Uma delas, por exemplo, alguém sabe o número de ilhas que as Filipinas têm? Tem uma ideia? Ah, por sinal, nós temos alguns em casa nos assistindo, correto? Muito obrigado pela tua presença também. Me perdoe por não ter me referido a você antes. Muito obrigado por estar entre nós. Alguém tem uma ideia da quantidade de ilhas nas Filipinas? Eu disse equivocadamente a vocês, crianças. Eu mencionei 6.200. Não, são 7.200 ilhas nas Filipinas. Eu não sei o número exato, mas creio que 3 ou 5 ilhas que nós alcançamos com o Ministério de Aviação. Talvez vocês tenham informações mais precisas. E a pergunta, então, foi: por que é que nós não estamos presentes em mais partes? Não é mais ilhas. Nas Filipinas, por exemplo, na Guiana, nós identificamos ao menos 55 regiões parecidas à de Mabruma, que é onde nós temos a nossa base. E a pergunta novamente é: por que é então que não temos bases em mais regiões remotas, tão remotas quanto estas? E basicamente tem que ver com dois motivos. Um deles é encontrar pessoas que estão dispostas a viver, talvez, sem a internet ou sem a energia ou a água potável. Na minha primeira viagem à Guiana, inclusive o Caio estava nessa viagem, fiquei bastante mal. Penso que tenha sido a água extremamente contaminada. E só depois me disseram que não se deve beber da água. Não é, a não ser que você tenha nascido, crescido ali, já esteja pronto para que o teu sistema... para que o teu sistema imunológico seja forte o suficiente para receber desta água.
Então, esta é uma das aeronaves que nós temos na Guiana. Esse é o posto de combustível local, é onde nós abastecemos a caminhonete. Não creio que daí nós compramos o combustível para os aviões, mas, enfim, mostrando às crianças, elas ficaram bem curiosas. Um disse que era água potável, outro disse que era algo mais, mas não. É o nosso posto de combustível local. Tem a distribuição de roupas. Alguém até perguntou lá embaixo se as doações podem ser feitas, de mantimentos, o que é que nós precisamos. Não é? E nós certamente podemos conversar melhor sobre isso. Enviar é extremamente desafiador, como vocês podem imaginar. Essa foto é bastante significativa, porque envolve uma única família. É uma grande família. E um dos projetos que nós temos ali tem que ver com a prevenção da gravidez na adolescência, que é algo extremamente sério. Eu fiz uma dedicação de 5 bebês, e a mãe mais velha tinha 14 anos, e já estava no segundo dos filhos. E então, nós, como projeto, começamos algo extremamente importante, porque a aviação, em regiões tão remotas, é apenas uma forma de abrir portas. Compreendem? Porque o projeto em si é muitíssimo mais amplo. Por exemplo, vocês não veem muitos homens aí, não é verdade? Nessa foto. Os homens estão nas minas de ouro trabalhando. Então, é uma comunidade de muita mulher, muito feminina. Muita mulher, porque os homens, basicamente, estão nas minas. E aqui eu tenho fotos, e aí um ou outro entre vocês deve estar se perguntando, mas e o Brasil? Estas são fotos do Pantanal brasileiro, que envolve Mato Grosso do Sul, e Mato Grosso é a maior área alagada do planeta. E nós temos a intenção, a curto prazo, de alcançar as regiões ribeirinhas por meio da aviação no Pantanal. E vocês vão ouvir mais sobre isso. Mas, Rebeca, eu gostaria... Rebeca, would you mind coming forward, please? A Rebeca vai falar um pouquinho mais. Eles já servem ao Ministério Adventista de Aviação. E, ademais disso, a voz da Rebeca é maravilhosa, então eu vou solicitar que ela cante novamente. Rebeca, would you mind telling us what it means... Ah, you've got translation there? Se eu falar, você me entende? In stereo. Okay. Yes, okay. Oh, okay. Simultaneously? Oh, that's amazing. Well done. Eu fui pastor de igrejas étnicas em Londres, de expressão portuguesa. Isso é extremamente desafiador. Então, parabéns à igreja, viu? Porque é extremamente desafiador estarmos prontos e preparados para visitas como estas. Portanto, parabéns. Mas, Rebeca, você poderia falar a nós um pouquinho mais do que é servir, do que é dedicar-se a um ministério tão complexo? Compreendem a complexidade de um ministério como este? Compreendem a complexidade? Eu não quero tomar muito tempo na questão logística, porque eu tenho a palavra de Deus a compartilhar com vocês. Mas eu penso que sim, ver aqueles que estão servindo pode, de alguma forma, servir como motivação. Então, Rebeca, poderia compartilhar um pouquinho sobre o que o ministério tem como visão e quais os desafios, quais os planos e o que de fato significa servir no campo missionário? Well, let's see. AWA goes in to the most difficult, hard to reach and forgotten places of the world. And our job is to show them the love of Jesus. When many individuals are trying to leave those areas, we're going in for a purpose. And when we first go into these areas, oftentimes the death rates are very high because people don't have hope, for starters, or they have no way to be able to get to medical care quickly. Oftentimes it will take days, in some cases even weeks, to be able to reach medical care. And if you've got a snake bite, say a fer de lance, for example, you've only got a very short amount of time at most. Our flights are anywhere from 30 minutes to an hour and a half. And that critical amount of time from 30 minutes to 90 minutes saves lives. When we first fly into the cities where hospital care can be given,
Most of the time, it starts off with fatalities. But the hope of the village comes when we fly back their deceased family member. Usually people go to the hospital to die and they can't be retrieved. Or they have just enough to be able to get to the hospital, but then no funds to actually get back to their homes. So we not only will fly back the deceased or even the living, but we can actually get them there in time. And as they begin to trust us, then we can get them to the care they need in plenty enough time. And then we're starting to fly live cargo, live passengers, as opposed to deceased passengers. And that gains trust. And then they begin to ask, why are you doing this? Well, because Jesus loves you and we love you too. And that opens doorways for us to be able to minister with the gospel. Now, here on U.S. soil, we have an exciting venture of not only being able to do disaster response and disaster relief, response like the Mayfield, Kentucky tornado, for example. We were there on the ground to help with the aftermath, and as a result of that, we even helped save the life of a veteran who had the rope hanging behind him when we answered the door. He was ready to go. But our team and our efforts were able to persuade him not to, and now he deploys with us when there is a disaster. So praise the Lord for that. We also do angel wings flights, where we're flying cancer patients, could be veterans, it could be elderly for relocation, it could be domestic abuse cases where they need to be relocated, it could be all sorts of things. And from that, I have had the pleasure of even seeing baptisms happen and being there at the baptism. One story in specific that we had, I was able to facilitate some of those Bible studies alongside Pastor Rick, who's our CEO. And we brought them all the way to the point of baptism. I got to be there as they stood in the baptistry holding the one individual's hand. It was the daughter's hand. Her and her father got baptized. And that was a result of that angel wings flight to help get him brought up from Savannah, Georgia, up to North Carolina to live with his daughter so she could care for him. Unfortunately, a few months later, he ended up passing away because of an unfortunate infection. But I was there on his deathbed singing to him to soothe him. And it brought a ministry to not just him, but also his daughter. And she still thinks fondly of that. And we still do Bible studies and whatnot together every evening, in fact. So it's a huge ministry and it keeps on giving. It's a blessing to us and it's certainly a blessing to those who are receiving it. Thank you. Thank you very much. You do have something to share, don't you? Yes. I have some wonderful helping hands that have volunteered to help. We have a wonderful magazine that we send out every quarter, so that's four times a year, and it has all of our stories, our mission stories in it from all the different projects. And we're going to hand that out to you right now. Some of them may end up being different depending on which one you're given. There's a gratitude. Go ahead. There is a gratitude magazine that's in there, and if it's not handed to you, we'll have all that out on the table after the fact with other brochures and pamphlets and goodies that you guys can look at. But feel free to read through it and see more of the impact that we have and enjoy the stories. In fact, there's even a recipe in the Main Airways magazine from one of our missionary families. It's the daughter of the missionary family in Nicaragua. Great. Thank you, Rebecca. Thank you so much. Vocês certamente têm muitas perguntas que vocês podem fazê-las ao final e certamente nós estaremos felizes em respondê-las. Mas a pergunta que vem, o que nos motiva? Tertuliano disse que o sangue dos mártires é a semente da igreja. Verdadeiramente, acertadamente disse o que disse, porque sem sofrimento nós não teríamos a liberdade que temos. Sem sofrimento dos pais da igreja, nós não teríamos a liberdade que temos nesta manhã de livremente adorar ao Senhor. Por quanto tempo? Não sabemos. O fato é que na palavra de Deus nós sempre encontramos homens e mulheres dedicados a servirem ao Senhor. Por sinal, orem pelo seu pastor. Vocês têm um pastor que ama a igreja. O trocar algumas ideias com ele me dá a entender o quanto ele ama, o quanto ele cuida, dedica-se à igreja,
E isso, pastor, certamente a igreja aprecia, tá bom? Muitíssimo obrigado pelo teu trabalho. E eu vejo as cabeças concordando comigo. Prova que o teu esforço, tua vida de oração e comunhão com o Senhor está produzindo resultados. Mas o fato é que na palavra de Deus nós sempre encontramos... Veja, quando nós vamos ao Antigo Testamento, por exemplo, nós vemos Abraão, vemos Jacó, vemos Davi, vemos Moisés, nós vemos pastor de ovelhas cuidando da igreja do Antigo Testamento. Homens de muita qualidade, de muita garra, homens que estavam dispostos a fazer o que deveria ser feito para manter a igreja em pé. Porém, nós estamos falando de homens e mulheres perfeitos, aqueles que conduziram, que lideraram a igreja? Definitivamente não. Estamos falando de homens e mulheres como eu e você. Quando nós pensamos, por exemplo, em Abraão, nós lemos que se Abraão houvesse sido forte o suficiente de não tomar uma outra mulher como a sua segunda esposa, Deus não haveria solicitado a ele sacrificar o resultado da promessa. Em outras palavras, nós estamos falando sobre homens e mulheres falhos. Jacó, estamos falando, por exemplo, sobre Davi. Olha aí, líder da igreja, conduziu o povo do Senhor, mas em uma única instância quebrou 4 mandamentos com Batseba. E então... Nós pensamos, por exemplo, em Moisés. Quando falamos, por exemplo, sobre Davi, eu me lembro sempre que Deus não olha para aquilo que nós somos, mas Deus olha para aquilo que nós podemos nos tornar se estivermos à disposição de sermos utilizados por Ele. Então, o que há de comum em homens como estes, que conduziram a igreja no Antigo Testamento? Nós vemos entre eles algo em comum. Todos eles eram pastores de ovelha. E qual era a função deles? Assegurarem-se de que havia pasto suficiente, de que as águas para as ovelhas eram tranquilas, dar direção ao rebanho para evitar os perigos, proteção contra os inimigos, bem como que se mantivessem como parte de um rebanho. Funções nobres, não é dos pastores. Mas quando nós vamos ao Novo Testamento, nós já não vemos mais pastores. Mas nós vemos então os líderes da igreja como pescadores. Teria Jesus se equivocado? Penso que não. Afinal, a igreja conduzida por pastores do Antigo Testamento começou com 12 membros. Em algum momento nós a vemos com 13, depois 70, nós a vemos com 120. Pedro levanta, prega um sermão cheio do poder do Espírito Santo e a igreja que acordou com 120 membros dorme com 3.120 membros, e hoje cristãos, que assim nos denominamos, somos 2 bilhões ao redor do mundo. Portanto, os escolhidos por Deus, aqueles pastores de ovelha, tiveram sucesso na missão que tinham em suas mãos? Absolutamente sim. Mas no Novo Testamento chega então Jesus e escolhe a pescadores. E eu sempre me pergunto, teria Deus equivocado-se? Definitivamente não. Estavam pastores em falta? Definitivamente não. Os pastores talvez não haviam feito o trabalho que deveria ser feito? Definitivamente não. E ao pensar nisso, eu procurei algumas razões pelas quais Jesus então escolhe, em sua grande maioria, líderes da igreja entre os pescadores e não aos pastores. Jeremias 16, 16, eis que mandarei muitos pescadores, diz o Senhor, os quais os pescarão, e depois enviarei muitos caçadores, os quais os caçarão de sobre todo o monte, e de sobre todo o outeiro, e até as fendas das rochas. O fato é que eu vejo algumas diferenças entre pescadores e pastores. Uma delas é a velocidade. Qual é a característica de um pastor de ovelhas? Mansidão. Tranquilidade. Qualquer movimento brusco, aqueles que já trabalharam com ovelhas, alguém já trabalhou com ovelhas? Movimento brusco perto das ovelhas, o que é que acontece? Fogem, correm, o rebanho então se dispersa. E o pescador pode ser tão manso, tão calmo, tão tranquilo. Eu não sei quantos de vocês
gostam de pescaria, se denominam pescadores, têm histórias de pescadores, mas eu sei que quando a vara está fisgando, você tem que ser o quê? O que é que você tem que ser? Rápido! Jesus então escolhe agora pescadores, dizendo-nos o seguinte: a missão que nós temos a desempenhar tem pouco tempo. Sim, Jesus então diz: a missão que nós temos para desempenhar tem pouco tempo. Envolvimento. Por que envolvimento, comparando pescadores e pastores? Quais eram as companhias dos pescadores, dos pastores de ovelha? Normalmente, ou quase, nenhuma. Já os pescadores deveriam estar envolvidos uns com os outros, deveriam comunicar-se entre si, ou seja, deveriam aprender a trabalhar em grupo, deveriam aprender que dois são mais que um, que três são mais que dois, e que quanto mais pessoas há envolvidas na missão de salvar almas, de compartilhar Jesus àqueles que precisam ouvir, o resultado será maior. Que mais? Nós vemos também que deveriam ser sociáveis, deveriam aprender a relacionarem-se uns com os outros. É impossível trabalhar em grupo se não há relacionamento mútuo, se não há compaixão de um com o outro, se não há auxílio mútuo entre aqueles que são parte do grupo. Portanto, nós vemos a Bíblia dizendo, então, ide e fazei discípulos. Como? Por meio da velocidade. Não temos muito tempo. Por meio do envolvimento, onde nós nos envolvemos com os outros. Por meio da sociabilidade, onde nós aprendemos a conviver uns com os outros. E mais, sempre prontos. O dia do pastor de ovelhas era extremamente previsível. Por quê? Porque ele sabia que ele acordaria, teria 50 ovelhas para cuidar, voltaria então para casa no final do dia, e talvez com esse rebanho de ovelhas. E outra coisa, ser pastor de ovelhas envolvia ou ter dinheiro para comprar o teu rebanho, ou herdar o teu rebanho de alguém. No caso dos pescadores, qual é a diferença? Com que é que eles saíam ao fim do dia, de repente, para pescar durante toda a noite? Com o barco vazio, com uma rede de nylon, talvez. E então Jesus agora vem e escolhe pescadores, ao invés de pastores, nos dizendo o seguinte: existe garantia de que você terá resultados nos seus esforços missionários? Definitivamente não. Mas existe a certeza de que eu estou com você até a consumação dos séculos. O Senhor então diz o seguinte: você está pronto? Sim. Você é perfeito? Não. Maravilha, porque basta você estar pronto e eu então te prepararei. O fato é que Jesus tem muitas mensagens a dar a nós nesta manhã, nesta pequena discussão sobre o fato de que Jesus então escolhe pescadores ao invés de pastores, como fez no Antigo Testamento. Mas a pergunta então é: que poder é esse? Capítulo 1, versículo 8 diz: mas recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo. Poder para quê? Diz o verso: para ser testemunhas em Jerusalém, em Samaria, em Judeia e aos confins da terra, até aos confins da terra. O fato é que Jesus está tentando dizer a cada um de nós, e a Bíblia, especificamente em Atos capítulo 1, versículo 8, está tentando dizer que a missão é uma missão de todos. Onde você se encontra? Por exemplo, dizem estudiosos que se minha oração pela manhã for: Senhor, coloque pessoas em meu caminho durante o dia a quem eu possa abençoar,
a minha atitude durante o dia certamente mudará. Porque ao interagir com alguém no trabalho, na escola, nos estudos, no supermercado, eu então vou perguntar-me a mim mesmo: Senhor, esta pessoa com quem eu estou interagindo é uma daquelas que é resultado da oração que eu orei pela manhã? Compreendem como a dinâmica, a perspectiva e a atitude que eu vou ter durante o dia mudará? Eu então estarei constantemente me perguntando: será esta uma daquelas pessoas a quem eu tenho que compartilhar o amor de Jesus? Portanto, recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo. Mas poder para quê? Para mudar vidas, para transformar famílias, para restaurar saúde, para povoar o céu. É deste poder, o poder do Espírito Santo, que a palavra está falando. E então, deixe-me contar um pouquinho para vocês do Roberto e da Suelen. O Roberto e a Suelen hoje moram na Guiana, são brasileiros, falando em uma igreja no Brasil, contando um pouquinho do ministério, mostrando algumas fotos e compartilhando. Roberto e a Suelen, então, aproximaram-se de mim e disseram: olha, nós gostaríamos de servir. E eu então pergunto: mas o que é que você faz, Roberto? O que é que você faz, Suelen? O Roberto então diz: eu trabalho para uma empresa de computadores, de softwares. E a Suelen diz: eu sou biomédica do Hospital Adventista do Pênfigo. E digo assim: mas como assim vocês querem servir? Eles dizem: sim, nós queremos servir. Eu me pergunto: onde? Onde vocês querem servir? Onde vocês precisarem? Então, instantaneamente, eu pensei na Guiana, um projeto que eu já, onde eu já estava envolvido. E então, Suelen e Roberto começam a fazer os ajustes e menos de quatro meses depois, já estavam na Guiana. O que é que tiveram que deixar? Absolutamente tudo. Cachorro, gato, móveis, casa, carro, trabalho e assim por diante. E a pergunta é: por quê? Por amor ao próximo. Por amor ao próximo. E você pergunta-se: como é que eu também posso me envolver? Obviamente, suas orações são muito bem-vindas. Por todos os missionários servindo no campo. O que mais eu posso fazer? Você pode sim voluntariar-se. Nós temos áreas diversas onde você pode se envolver. O que mais eu posso fazer? Suas doações são importantes. Uma das perguntas lá embaixo foi: 7.200 ilhas. Como é que pode vocês estarem atingindo a 3, 4 ou 5 ilhas? Obviamente, mão de obra e recursos financeiros são sempre necessários em qualquer contexto da igreja. Ah, então posso dar meu dízimo a vocês? Não, não aceitamos o seu dízimo. O seu dízimo deve ficar na sua igreja local. Ah, posso dar as ofertas? Também não. Suas ofertas são para a tua igreja local. Posso fazer um compromisso financeiro e, de repente, manter um projeto, manter um missionário? Obviamente, sim. Tem informação mais que suficiente na internet, na revista, sobre como você pode se envolver de uma destas três formas. Seja voluntariando-se, seja orando, seja doando. Envolva-se na missão de alguma forma. Se não com o Ministério Adventista de Aviação, procure o seu pastor. Sempre tem trabalho, não é, pastor? A seara é grande, mas os ceifeiros são poucos, porque a necessidade é urgente. A necessidade é urgente. Onde é que eu posso me envolver, pastor? Onde é que eu posso me envolver em servir a comunidade, em servir ao próximo? Você se pergunta, então, mas por quê? Por que esta coisa de servir? Ah, essa é a minha foto favorita. É a minha foto favorita, onde nós... Eu gostaria muitíssimo de dar mais detalhes específicos sobre áreas específicas em que nós atuamos ali, e certamente vocês seriam motivados por ver que há pessoas servindo em regiões, por exemplo, onde a água já está em... Nós temos um ministério maravilhoso, chamado... Eu dei um título a esse ministério, Ministério da Água Gelada, porque hoje, na verdade, seria só o Ministério da Água, nem gelada mais, porque na Guiana já não chove há muito tempo. E a água, obviamente nós não bebemos da água, que não somos de lá, que não crescemos lá, mas aqueles que cresceram lá tomam da água, mas definitivamente nós não. Mas a água está em extrema carência nesse momento, porque não tem chovido. E o Roberto, essa é a Suelen,
esposa do Roberto, da foto anterior que eu mostrei a vocês. Eles estão extremamente preocupados, porque a quantidade de água disponível já não está disponível, na verdade, porque nós temos barris grandes d'água e que se secaram, porque a seca é muito grande. E tudo que deve ser usado, consumido, onde o projeto se encontra especificamente, vem da capital. E vocês imaginam que este transporte, os custos multiplicam-se grandiosamente. Mas o fato é que, diante de todas essas dificuldades, diante de todas essas lutas, a pergunta, então, é: por que vocês, como igreja, missionários, pastores, querem nos forçar, de certa forma, gentilmente, a servir? Razão simples: salvar almas deve ser a obra vitalícia de todo aquele que professa seguir a Cristo. Portanto, sendo bem claros, é opcional servir a Cristo, testemunhar de seu amor? Definitivamente não. É uma obrigatoriedade para todo aquele que se professa cristão. Somos devedores ao mundo, pela graça que nos foi dada por Deus, pela luz que brilhou sobre nós e pela beleza e poder que descobrimos onde? Na palavra do Senhor. Portanto, então, por que servir? Porque o tempo é curto, não há tempo a perder. Lembram-se dos pescadores: vara está fisgando, o que é que deve ser feito? Levantada, porque tem algo aí valioso, tem peixes valiosos que servirão como alimento, que servirão como ganha-pão e assim por diante. Essa ilustração das folhas de outono, eu amo as folhas de outono, vi poucas por aqui, porque sempre em passagem por aqui para ir à Guiana, nunca tive tempo de observar especificamente, mas vai chegar o momento das folhas de outono. Mas as folhas de outono da Inglaterra são extremamente lindas. Eu penso que nós temos um verão com menos sol no Reino Unido, mas enfim, as folhas de outono me relembram de uma ilustração bastante interessante, que tem tudo a ver com o que eu estou dizendo. Pai e filho, hora de se despedirem, pai passaria algum tempo trabalhando fora, e o filho então ansiosamente pergunta: pai, quando é que o senhor volta? Quando é que o senhor volta? Eu quero muito te ver. E o pai então diz: quando você ver as primeiras folhas de outono, eu estou por vir. E o filho então começa, durante todo o verão, a ir para o quintal e procurar folhas de outono, e ele não as encontra. E ele vai dia após dia procurar as folhas de outono e não as encontra. Em certo momento, ele começa a ver uma folha mudando de cor nas árvores. E no dia seguinte, mais folhas mudando de cor. E nos dias que seguem, mais folhas mudando de cor. E ele então observa que a primeira folha cai, e ele diz então: o retorno do meu pai se aproxima, até que um dia o chão forrado de folhas, e ao longe ele vê seu pai caminhando em direção a ele para abraçá-lo. Amigos, o chão está forrado de folhas de outono, porque o nosso pai, o nosso mestre, o nosso salvador, Jesus, está por vir. E qual então é a sua e a minha missão? Seja veloz, ágil, saia da mornidão, não desperdice interações. Em qualquer interação que eu e você temos, há um legado a compartilhar àqueles que estão em necessidade. Envolva-se, relacione-se. Penso que o contexto do Reino Unido, onde eu estive inserido por muito tempo, é muitíssimo parecido ao de vocês. Querem um segredo sobre como ganhar seus vizinhos? Comida. Convide-os para comer. Tem funcionado, aliás, basicamente no contexto em que nós conversávamos há pouco, pastor, um contexto extremamente secular, mente europeia, países do oeste como que vocês vivem, relacionamentos trazem resultados. Sejam sociáveis. Sejam sociáveis e mais, sempre prontos. Diz a palavra de Deus: esteja pronto a tempo e fora de tempo. A tempo quando? Quando eu saio para uma missão específica, dar estudos bíblicos, por exemplo. Fora de tempo,
Quando é isso? Quando a oportunidade surge, esteja pronto a compartilhar aquilo que Jesus tem feito em sua vida. Você precisa aprofundar-se em Daniel e Apocalipse? Sim, é bom para o teu crescimento espiritual. Mas mais que isso, que é uma sugestão, escreva o teu testemunho pessoal e o que Deus tem feito em sua vida. E quando a oportunidade surgir, adivinha, você estará pronto a dizer o que tem que ser dito. Ouvi uma ilustração há não muito tempo, alguém diz assim, ei, você se converteu, não é verdade? Você agora diz ser seguidor de Jesus? Você pode me dizer se você realmente acredita nos milagres? Olha, eu acredito, você pode prová-los, que, por exemplo, Deus fez o surdo ouvir, ou o cego ver, ou o coxo caminhar. Ele diz, eu acredito pela fé, sim. Você consegue, por exemplo, provar que Jesus transformou água em vinho? Olha, eu não digo que consigo provar, mas eu posso dizer que em meu lar Jesus transformou vinho em comida. E tudo aquilo que eu gastava, já não gasto mais. Converte-se em bens e bênçãos para a minha família. Portanto, esteja pronto em tempo e fora de tempo a compartilhar daquilo que Jesus tem feito em sua vida. Seja veloz, envolva-se, seja sociável e em último momento esteja pronto em tempo e fora de tempo, porque o chão está forrado de folhas de outono. Deus os abençoe, Deus os motive, Deus os encoraje a falar àqueles com quem vocês interagem daquilo que Deus tem feito em sua vida. Muito obrigado novamente pelo seu tempo e que Deus o abençoe. Rebecca, would you mind sharing another special item with us? Thank you. Thank you.
Vamos orar? Obrigado, Pai de misericórdia, pelo Teu amor e cuidado, pelas bênçãos, pelo convite que o Senhor faz a nós, por meio de histórias que nós ouvimos, lemos, assistimos. Pai querido, obrigado por nos relembrar nesta manhã que há uma missão a ser cumprida a cada um de nós, há um legado que nós podemos deixar às pessoas, e há uma forma muito simples de nós o fazermos. Em primeiro lugar, estarmos disponíveis a ser usados pelo Senhor, porque o Senhor não olha para aquilo que nós somos, mas o Senhor olha para aquilo que nós podemos nos tornar se estivermos dispostos a servi-lo. Pai querido, de repente nós podemos considerar escrever o nosso testemunho, estar pronto a compartilhar o quando necessário. Pai, ajuda-nos, motiva-nos e abençoa-nos. Nós oramos humildemente, confiantes em Jesus. Amém. Muito obrigado, Pastor David. Que Deus abençoe. Thank you, Rebecca and Caio. O Pastor David e eu, nós estamos aqui pelo corredor, seremos à porta nos despedindo. A todos um bom e feliz sábado. Lembrando que às 15h nós temos o ensaio do coral e às 18h, recreação e esporte na quadra. Que Deus abençoe a todos. Feliz sábado.